Oi, gente, tudo bem? Tô tendo uma espécie de um festival aqui perto de casa e eu vou tentar descobrir o que que é. Tem várias barraquinhas com comida e várias criancinhas estão vestidas com um kimono, parece que é um kimono de verão. E eu vou tentar descobrir o que é. E aí eu conto depois num post, beleza? Vou dar uma olhada, então. Não sei ainda que tipo de comida que tem. Também não sei que tipo de festival que é. Mas está bem lotado aqui. Deve ser algo bem tradicional por causa dos kimonos, né? Ah, eu acho que esse bolinho aqui é aquele bolinho que se chama takoyaki, que é um bolinho de polvo. Eu acho que é isso. Ah, é bolinho de polvo mesmo. Dá pra ver ali? Vou tentar chegar lá na... lá onde tá tendo algumas apresentações. A criançada vestida com kimono, uma graça, gente. Tá tendo algumas danças japonesas. Vamos lá, deixa eu tentar me aproximar. Não conseguimos ver aí? Vou tentar descobrir mais coisas aí pra vocês. Depois eu conto, beleza? Tá, beijo, tchau.